Uma das primeiras entrevistas que eu fiz foi um Vítor, um jamaicano, que mal eu entrei, era ele armado e rodeado dos security guards dele, eram para aí 3 ou 4 armados, e ele disse-me logo, mal me sentei, Mariana, minha intenção hoje era roubar-vos as câmaras, vocês têm câmaras bastante caras, era roubar-vos tudo e sair daqui. E tu ias acordar sem um rim, não sei, o teu rim ia ser vendido no próprio dia. Mas tu sabias onde é que ele ia ter, não é? Porque tu já tinhas feito essa reportagem. Ah, o meu rim neste momento está a ser vendido, não sei. Uau, ele disse isso. Disse, mas és muito simpática e afinal decidi não te roubar e afinal decidi que contar-te a minha história. Eu começo tipo um riso nervoso sem saber bem o que é que eu ia responder e disse, ah, obrigada Vítor, obrigada. Obrigada por teres poupado a vida. És tão simpático, és bastante simpático.